Tudo bem, meus amores? Deixa eu ajeitar aqui. Tudo bem, meus amores? Eu estou bem, graças a Deus. E hoje eu vim aqui conversar um pouquinho com vocês sobre o chi amarelo e o mendigado. Muitas meninas eu já vi aqui no YouTube que tem policisto, pode ter mioma, às vezes não conseguem engravidar por algum motivo, né? E eu vou falar um pouquinho do chi amarelo do mendigado, tá? Que eles fizeram maravilha na minha vida, né? Além de me curar do policisto, eles também me deram meu bebê, né? Então eu vou falar aqui pra vocês um pouquinho dele, tá bom? Então, gente, tudo começou quando eu tive a primeira filha, né? E passou um tempo, eu comecei a sentir muita dor mesmo. Então passou um tempinho, né? E eu comecei a sentir muita dor e minha menstruação, ela vinha praticamente todos os dias. Eu lembro que eu ficava boa 3 dias e nem era boa, ficava com aquela borra, né? Durante 3 dias e no outro dia a menstruação descia de novo. E observação, não era só a menstruação, era uma dor muito forte, que teve uma época que eu não conseguia nem fazer os meus serviços de casa doméstico, não conseguia lavar pano, lavar coisa pesada, vixe, quem fazia tudo isso era meu marido. E eu passei assim por muito tempo, enjoada, dor de cabeça, muito sono. E aí, beleza, eu fui no hospital e lá eu fiz os exames, né? E a princípio eles me passaram anticoncepcional. Só que o anticoncepcional eu já tinha tentado tomar e eu não me dei bem com o anticoncepcional. A menstruação ficou vindo muito, muito, muito. E eu ia no hospital e eles falavam que era porque o corpo não estava acostumado e eu tinha que ficar tomando. Eu fiz um exame, né? Até um dia desse eu tinha todas as minhas ecografias que eu fiz. E lá deu policisto, micropolicisto nos meus dois ovários. Então eles me passaram novamente outros anticoncepcional. Só que, como eu já tinha tomado e eu sabia que eu não poderia tomar, eu já fiquei meio assim. Então eu já falei pro médico, ele disse assim: não, esse daqui você vai tomar e vai ficar tudo bem. E eu comecei a tomar, era muitas caixas de anticoncepcional, disse que era para fazer o tratamento e que eu ia ficar boa, né? Então eu peguei, levei para casa esses remédios. E mostrei pro meu marido. E meu marido falou assim: Rayane, tu vai tomar anticoncepcional de novo. Tu sabe que tu não se dá bem. E eu sentindo muita dor, já desesperada. E eu falei assim: não, eu vou tomar. E comecei a tomar. Nisso eu já sabia que improvavelmente muito improvável eu teria outro filho. A sensação de que, porque assim, é diferente quando eu falo assim, eu não quero ter um filho, quando alguém te fala que tu não pode ter um filho. Então, meu, coisa de mãe ficou, eu quero, preciso ter outro filho e tudo. Então, tá, chorei, chorei. E quando eu cheguei lá, quando cheguei em casa, né, meu marido tava pesquisando, e foi aí que ele encontrou o chi amarelo e o ninho de gato. E ele começou a pesquisar, ele começou a ver os testemunhos das meninas aqui do YouTube. E então eu falei assim: tá. Aí ele foi, buscou e eu comecei a tomar. Ele falou assim: olha, de hoje em diante você não vai tomar mais o anticoncepcional. Você não vai mais tomar o anticoncepcional porque não tá te fazendo bem. Então não adianta você ficar com algo que não te faz bem e você tomando. Então eu peguei e falei: não, tudo bem, eu não vou tomar e vou começar a tomar o chi amarelo e mendigado. Gente, nos primeiros dias eu já comecei a notar um resultado, né? Eu já não sentia dor, a menstruação, consequentemente, ela foi parando, né?
E passou 1 mês, passou 2 meses, eu fui pesquisar mais sobre o chi amarelo e o de gato. Eu vi tanto de benefícios que ele trazia, inclusive o de curar o policisto, né? E passou tempo e eu fazendo sempre o tratamento. Quando eu fui lá novamente, depois de ter feito a alta e com o micropolicisto, nessa tava que eu não tinha mais nada, eu não sentia mais dores. Então, assim, foi uma benção, foi um honra a Deus todos os dias, né? Porque Deus, ele me curou, né? Ele usou esse chá, usou o meu marido para procurar pessoas com testemunhos maravilhosos e através delas eu ser curada, né? Tomei, fiz o uso. E quem eu posso estar ajudando com essa. Eu ajudo também, porque é maravilhoso. Então, assim, logo depois disso, passou-se 1 ano, uns 2 anos, eu acho, e eu engravidei, né? Eu engravidei de um rapaz, e o nome dele é Isaac. Então, assim, hoje eu tenho um casalzinho. Né? Hoje meu marido fez vasectomia, a gente não quer mais filhos, mas é tão legal, é tão maravilhoso ver a mão de Deus usando assim, né? Hoje eu podendo contar o que eu passei lá atrás, mas a vitória que Deus deu para nós na nossa vida. Então, meninas, se aí do outro lado tiver alguém que tem miomas, alguma infecção, inflamação, não tá podendo ter filho, né? Já tentou de tudo. Toma o chi amarelo e o unha de gato. Eu tenho certeza que Deus vai abençoar a tua vida e tu vai ser curado, tu vai ser libertado do que tá te afligindo. Que tu que quer ser mamãe vai conseguir ter teu filhinho, então toma, faça o uso do chi amarelo e de gato, porque ele é maravilhoso. Até hoje eu tomo, porque é bom que ele limpa, então de vez em quando eu tomo. Hoje eu já não sinto nada, graças a Deus, nunca mais meus policistos voltou, né? Mas de vez em quando eu faço o uso do chi amarelo, né? E antes, o importante, eu faço assim: vou fazer exame de rotina. 1 mês antes eu começo a tomar o anticoncepcional. Anticoncepcional não, porque eu não tomo anticoncepcional. O chi amarelo e o de gato. E aí, quando eu vou lá, graças a Deus, não tem nada. Então, meninas, é isso. Eu queria deixar para vocês o que aconteceu comigo, essa bênção. Já aconteceu há algum tempo atrás, mas eu tenho certeza que você que tá aí do outro lado, que pode estar passando por alguma dificuldade, por algum problema, já recebeu o resultado de ou que tem micropolicisto, ou que tem mioma, ou que não tá conseguindo engravidar.